primeiro CD pra ver se esse aí é o quarto. É o quarto CD pra ver. É, você quer voar, motorista? É, pode ser sua, Marquinhos. Quer que eu chegue o ovo quebrar de gás, né, motorista? É, pode ser sua, fazer omelete. Aqui não amassa, que quer. Foi vestido pelos lados. Não amassa, não quebra. Ou de galinha caipira. E ameniçando quando cai. Açoitados pelos vendavais. Chora o peito, grita a alma. Procurando a paz. Ai, Deus, Jesus te olha e te vê. Entrega a solidão, mas sou eu que tudo pode, tudo bem. Neste momento, vou abençoar você. Oi? Mamá já é abençoado. É o Tutã, né, não, mamá? Abençoado, ele é o primeiro. Todos nós somos abençoados. Eu não vou beber água, não. O sorriso que eu vi em cima. Tá vendo aí, regime de água. Aí não é consagração, tem que ter regime. Diz que tudo está perdido, vai vivendo iludido e fantasia. Foi ameaçado quando cai. Tá sendo ali um salto feito, aí, ó, bem perigoso. Chora o peito e a alma procurando ao mar. Aqui é caprichão, será? Ai, eu sei, Jesus te olha e te vê. E diz, Senhor, te socorrer. Do pó da cinza, eu vou te levantar. É caprichado. Desse lado aqui. É só me clamar. Sonhos se perderam no caminho. Se estás sozinho, entrega a solidão. Mas sou um Deus e tudo pode, tudo bem. Neste momento, vou abençoar você. Aí, a beleza, hein? Aí, a mãe vai, o pé de pau, tá bem aí. Periga é um doido no diversado aí. Ah, é as colunas, eu sou. Cara, é bem baixinha e. Tem uma açoitezão ali, a gente sabe se é balnear, né? É. Para tudo. É. Aracuiá, Baturité, Fortaleza. Começar de novo. Legal.